At the very core of every human being, there is very deep knowledge, very deep intelligence. This is movement intelligence, emotional intelligence, and usually that is covered by some filters. And the two main filters are compulsive thinking, that means thoughts going around forever, and emotional reactivity. So we react on things, and while this is too noisy, we cannot access this core. And Takatina actually has the potential to erase that filters and allow people to access that knowledge, where also the deep knowledge of rhythm is. In that core, we are one with rhythm. So it's not teaching you a certain rhythm, but it's teaching you to become one with rhythm. Takatina stimulates the vagus nerve, which is the largest nerve in the parasympathetic nervous system. And it stimulates it in a way that that relaxation really lasts for a longer time. And with that, of course, you're going different to the world if you are in a more relaxed state. Então a Takatina é como se ela fosse te dando a chance de reconhecer e ampliar e soltar. Então toda vez depois de um fim de semana, numa experiência da Takatina, você sai como se o espaço interno ele tivesse totalmente amplo e livre, né? Então, claro, é uma experiência de conexão com você mesmo, porque você passa a honestamente reconhecer como você funciona, né? Quando você sente uma frustração, você fica com raiva, você fica se sentindo fracassado, você luta. Ou você pode reconhecer os seus lugares mais difíceis e poder olhar diferente, poder soltar, poder ressignificar, poder transformar, poder brincar. E isso amplia muito o espaço e com o outro também, porque é na interação com o outro que essas coisas, esses espelhos aparecem, né? Como um espelho isso se reflete. E na roda de Takatina isso está acontecendo o tempo todo. Porque uma coisa que ficou muito clara na Takatina é quando você entra na roda, você se despe. As coisas que você é, tá ali, aparece. Né? Então, você, né? E essa honestidade consigo próprio e com os outros é o que eu mais admiro, o que eu mais gosto na Takatina. É algo que eu não esperava, que você, né, sabe que é um trabalho com ritmo, mas eu não esperava o quanto a gente ia aprender sobre o ser humano, sobre nós mesmos, e como a gente pode soltar tudo aquilo que interfere na nossa caminhada, tudo aquilo que atrapalha no nosso processo de aprendizagem, e obviamente isso se expande para a vida. A parte técnica é o de menos, é o mais fácil. O grande aprendizado é um pouco essa alegria. Uma vez eu perguntei pro Reinhardt, no meio da formação, qual é a essência da Takatina? Aí ele olhou para mim muito calmo, assim, e ele falou joy, alegria. Eu acho que uma das coisas que eu mais aprendi com o Reinhardt foi a simplesmente não ter tanto medo ou também não ter tanto esforço em viver a minha vida.
essa experiência de poder soltar dentro da taquetina, de não ter que se apegar a nada, e o erro não ser considerado erro, e sim um tempo. Então isso para mim foi o mais precioso, e a energia do coletivo, o grupo, fazer em roda, estar junto com alguém que traz um comando suave, suave, sutil, mas que é extremamente profundo. Quero levar para a prática isso do dia a dia, né? De lembrar desses intervalos, desse nosso espaço interno que é tão acolhedor, assim, né? E que a gente não está sozinho, que é incrível. É, assim como eu, o outro também está nessa mesma jornada e temos essa pulsação juntas, assim. Foi incrível. Muito feliz. Tá indo muito alegre daqui. I'm absolutely fascinated that this goes all across Brazil, eventually Latin America, because those people are really having a very deep understanding of how rhythm and life and evolution is connected. People are so relaxed. Yeah, every time I come here, it's almost like a holiday also for me, because people just, you know, go to the bay. Thank you.